Bom, esse ritual lá significa o despacho do Ekó. Ekó, dentro da religião afro-grandense, é feito o Ekó, que é uma comida do Bará. Né? Essa comida é colocada no quarto de santo, é colocada no Bará na frente, como se fosse o Exu. O Exu que fica lá na frente, o das almas, o cantador das almas. Mas é o Bará lá na nação. Bom, esse Ekó é feito de farinha, água, mel e dendê. É colocado na frente do Bará e fica uma semana, 7 dias, reunindo as cargas do terreiro. Tudo que é ruim, inveja, olho grosso, falar de mão, mentira dentro do terreiro, feitiçaria que o pai de santo não está sabendo. Tudo vai fazendo o Ekó. Fica uma semana lá no Bará. Toda segunda-feira é feito esse ritual, que é o despacho do Ekó. Se leva o Ekó para fora, se leva todas as cargas do terreiro para a rua. Se entrega para o Baralodê. Baralodê é o senhor das estradas, também o senhor do pátio. E quem faz essa entrega é a Iansã junto com Ogum. Iansã Timboá, que é a senhora dos Eguns, e o Ogum Avagã, ou Ogum Egê. E eles dois levam o Ekó para fora, que são as casas de todos os filhos do terreiro. Se constitui nisso. Exu, show limpado, ganga, ganga, show limpado, show limpado, ganga, ganga, show limpado. Bye.
A Lupo! A Lupo! Um bom axé a todos.